aqui está a cola no prato. E agora a gente vai mexer um pouquinho, né? Pessoal, agora a gente vai colocar o creme de barbear. Lembrando que é só espuma, tá? Ó, vocês estão vendo botando aqui a espuma. Bota mais um pouco pra ficar clear. Cuidado pra não colocar o... Não sei se vocês estão vendo. Tá caindo. Tá bom. Tá bom. Pessoal, a gente colocou esse tanto aí de creme de barbear. E agora ela vai mexer. Legal, parte favorita. Ela vai mexer agora. Mexe. Mexe. Aí, a espuma de barbear vai dar o quê? A consistência. Mexe Ficou slime. muito escurinha. Um negócio tipo querendo mexer. É, pronto. Ela tá tipo querendo ativar. Ó, que legal, pessoal. O slime. Então você mexe como ele chegar neste ponto. Aí você tira a paleta e coloca o ativador. Gente, o ativador dessa slime vai ser a água borboricada. Tenha muito cuidado da água borboricada, tá? Porque diz as pessoas que a água borboricada, ela mata. Então sempre que a gente usa ela no slime, a gente faz o quê? A gente lava a nossa mão e não fica o tipo veneno nela, que é tipo um veneno, diz o povo, né? Não fica nela porque a gente o quê? Coloca e tem vários ingredientes, né? Então vamos ativar. Lembrando que é só 3 gotinhos, a gente tem que ativar aos poucos. Então tá, vamos botar. Uma, duas. De hoje eu botei aí, agora só vai mexer. Bora lá. É, pra depois a gente botar a mãozinha. E vai ter o cesto, que o cesto é pra ver como ficou o slime, pessoal. Então vamos mexendo. É, vamos mexer. Mexe bem aí, pessoal. Mexe, mano. Mexe tudo de diferente. Olha só, pessoal, o slime como tá ficando. Gente, é pequenininho porque